dessa senhora anda engordar aqui por causa de estar a provar a provar na cozinha. Você. Ah, hoje eu quero um bolo a mais. Mas querem um bolo a mais? Como que você quer um bolo a mais se você e eu comemos no mesmo prato? Como que você quer um comemos bolo no mesmo prato? Você quando fica a provar aqui costuma me dar. Eu te vi, você pôs primeiro, sai na prova. Segundo, sai na prova. Então quer dizer que eu não posso provar? Eu que fico na cozinha, não posso provar? Por que você não leva sal por de uma vez? Como que eu vou saber se tem sal ou não? Você começou a cozinhar há muito tempo. Você já sabe que esse sal chega nesse carril. Só leva pó e não aprovar. Ah, mas como que eu vou adivinhar que esse sal vai chegar? Se chegar ou não, como que eu vou você saber? Você anda engordar. Depois eu e meu filho aqui ficamos a emagrecer aqui. Você engordar, parece você quer comprar comida. Quero um bolo a mais, eu aí. Tá bom, já que você quer e depois vou pôr esse bolo. Vou pôr. Depois essa galinha, vou cozinhar sozinho. Você pra ver como dou a ligar a cozinhar, só estar a provar. Depois hoje eu vou estar a pouco. Pode cozinhar, vem, senta na cozinha hoje. Vou cozinhar. Senta, vou agradecer por isso você aí tá me receber. Isso aí tá me doendo. Eu ainda procuro. Vou sentar na cozinha. Ah, dou, até aprovar. Dou, você aprova. É pra não aprovar se tem sal ou não. Pode cozinhar. Você só fica engordar, é o dono que procura dinheiro a emagrecer aqui. Hoje você vai ver, depois quero mais dois bolos. Então, como que eu não vou engordar? Se eu estou a comer, não engordar porque se eu estou a comer. Põe dois bolos já. Põe dois bolos jamais pra mim. Hoje você vai conhecer quem é tio. Essa galinha é pra eu cozinhar sozinho. Você cozinha.